Fomos, compramos dermatoscópio, fazer análise do couro, ó, você tem isso, a gente dá um pós-diagnóstico. Fazíamos a ficha de anamnese, mesmo sendo cunhado, irmã, amigo, fazíamos a ficha, perguntávamos, tudo. A gente fazia lá na sala da minha casa. E já conseguimos 4 pacientes. Oh, que lindo! E resultado, a gente teve resultado. Falei da professora, a gente não tem dor aparelho, né? Mas a gente está fazendo com aquilo que a gente tem. E a gente tem resultado, porque a gente precisa ir fazer. Porque você tem o conhecimento e não colocar em prática, não adianta. Então, isso aí. A gente vai com medo e a gente vai indo e fizemos. Então, aqui para fechar com chave de ouro, em nome de Jesus. Amém.